empina o bumbum ainda. Sem cinto empinadinho. De pop sem ela empina o bumbum. Nem pop sem ela. Então, galerinha, belezinha? Tamo aí pra mais um vídeo de Lima CTBA. Outra bugada. Dá pra passar? Dá, pelo menos dá. Então, tamo aí, vamos no correio. Correio, postar cartinhas. Pois vamos lá na Água Verde. Olha as novinha. Novinha, muito novinha. O burro, na outra faixa tem que ficar, seu anacéfalo. Então chegamos rapidinho aqui no correio, vocês viram que rápido? Cê é louco, tio. Assustando as meninas. Cortando o vídeo por aqui, valeu, fui. Daí, molecada, olha como que é bom o verão, molecada. É bom demais esse verão. Olha, ainda maltrata a criança ainda. Agora ele faz de propósito, só pra chorar agora. Ai, você tá me filmando. Eu tô filmando ninguém não. Vou filmar agora andando de moto agora. É eu passar ali, você vai ver. Lima safadão. Saquenão.